타오르네. Flash é o cara mais rápido daqui. Se quer agilidade, é com ele. Não. São todos preguiças. Ué, só porque ele é uma preguiça não pode ser ágil? Flecha, flecha, ele nunca na brecha. Parceiro de muito tempo. De fato. Eu sou. Oficial Didi Hopps DBZ, como vai? Tá tudo na boa? Paz. Em que... Aguenta aí. Posso ajudar? Bom, eu queria que você checasse uma placa. Você. Bom, eu queria que o senhor... Hoje. Bom, eu preciso que cheque uma placa pra gente. Estamos com muita, muita pressa. Qual a placa? 29TH... Do carro. 29THD03. 2... 9 T HD03 HD03 D 03 0 3. Aí, Flecha, quer ouvir uma boa? Não! Claro. Lá vai. O que são três pontinhos verdes na neve? Não sei. Não. Pinguins. É muito bom, muito engraçado. Agora a placa. Será que dá pra checar? Ei. Não, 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 não. Preguicila. Ah, não! Sim. Flecha. Oh, que... São... Três pontinhos verdes na neve! Pinguins! Tudo bem, três, ok? Já falei! Pontinhos. Por favor! Rápido, tá bem na hora do rush!